Olá meninas, bem-vinda a mais um. Desculpa. Posso começar outra vez? Olá meninas, bem-vindas a mais um vídeo. Este é o Recebidos pelo Correio. Tinha muitas coisinhas que recebi, então resolvi partilhar convosco porque são coisas muito fixes para o verão. Aqui temos imensos produtos de uma marca que eu adoro, que é a Genesse. Eles têm esta gama toda. Eu já usava, deixa-me ver, o creme de noite, o sérum e este. Estes três são as novidades. As novidades para mim, não é? Porque eles já têm isto tudo lançado há imenso tempo. Eu é que só usava estes produtinhos. Eles enviaram-me, porque sabem que eu uso, e então enviaram os produtos que eu costumo usar e foram muito simpáticos. É o creme de noite. Temos o creme de dia. E o sérum. E temos aqui estas ampolas que são fantásticas. Vem assim nesta caixinha, super gira. Vem assim as ampolazinhas todas. Espera, eu vou mostrar. Elas vêm assim, nestas embalagens. Dá para nós levarmos na carteira. Isto abre-se assim. Separa-se, não é? Separamos, podemos levar assim na carteira. Depois abrimos aqui assim, tipo uma ampolazinha, e podemos voltar a fechar com a mesma tampinha. Isto o que é? Isto é maravilhoso. Isto é um anti-rugas, anti-papos, anti-olheiras instantâneo. Portanto, nós dormimos pior, estamos com um péssimo aspecto, ou já passou o dia inteiro de trabalho e ainda temos um evento onde ir, não sei, uma festa, um casamento, o que vocês quiserem. E já estamos com a cara toda marcada, já não estamos bem. Isto é um milagre, minha gente. Aplicam, esperam um minuto assim que seque e fica impecável e vocês ficam sem rugas. Se vocês quiserem, eu depois faço o review destes produtinhos para vocês também, porque são mesmo fantásticos. Eu uso, isto é a marca que eu uso, os meus cremes são estes, é o que eu uso todos os dias. E o sérum é maravilhoso e também dá para vocês aplicarem nas estrias, por exemplo, porque ele é altamente regenerador e trabalha através das vossas células. Portanto, estes produtos são para homem e para mulher, não têm diferença, porque eles atuam nas células e as células não têm sexo, minha gente. Portanto, não há cá cremes para homens e cremes para mulher, porque as nossas células são todas iguais, a base é toda a mesma, e se têm falta de água, se têm falta disto ou daquilo, tem para homem e para mulher, tudo igual. Depois, o que é que nós temos aqui? Isto é o leite de limpeza para lavar a cara. Não é bem leite, isto é mais um gel. Este produtinho é o gel para limpar, para lavarmos a cara amanhã e à noite. Sim, é importante lavarmos à noite, claro, porque durante o dia todo, mesmo que não usemos maquilhagem, a nossa pele acaba por sofrer danos e ficar com pó, ficar com resíduos dos carros, pólen, tudo. Portanto, é muito importante lavarmos a cara à noite, mas é muito importante lavar de manhã também com o gel de limpeza, porque à noite é que as nossas células vão fazer o processo delas de limpeza e sai a porcaria toda, e convém limparmos, porque não vamos pôr a maquilhagem por cima, não é? Se não tivermos a cara limpa. E temos o quê? Temos aqui outro produtinho fantástico. Isto é uma máscara Ultimate Lifting, que é basicamente uma máscara que nós aplicamos na cara toda e depois a máscara seca, passada em 20 minutos, e sai assim tipo uma segunda pele. É assim uma coisa surreal. Eu já vi vídeos disto e é muito engraçado, estou doida para experimentar. Se calhar faço para vocês verem também. Então sai basicamente todas as peles mortas e aquelas coisas assim, que nós temos que pagar balúdios no centro de beleza para nos fazerem, e agora vocês podem fazer em casa. Achei muito fixe. Este é o creme do corpo, que é muito bom para as zonas mais flácidas também. Eu já estive a ler sobre ele, não usei muito fechadinho, mas quero muito experimentar. E o que é que nós temos aqui mais? Este é a máscara. Ah, este é o. Exatamente, este é o de lavar que eu já tinha falado. Portanto, estes todos são as novidades da Genesse. Foram os produtinhos que eles me mandaram. E muito obrigada, Genesse, por todos eles. E eu vou usar e vou fazer review para vocês também. Sendo assim, acabámos as coisinhas recebidas pelo correio. Espero que tenham gostado. Obrigada a todas as marcas que me enviaram presentes. Eu vou experimentar, vou fazer review dos autobronzeadores para vocês, e posso fazer também os produtos da Genesse, se vocês quiserem ver. Então este aqui milagroso, que é ótimo. Por isso, já sabem, não se esqueçam de subscrever o canal, é muito importante, é a única forma de eu saber que vocês estão aí desse lado para mim e continuar a fazer coisas para vocês.
E também podem seguir-me através do Instagram, através do Facebook. Basicamente estamos sempre ligadas. Portanto, falem comigo, eu falo convosco e corre tudo bem. Obrigada, um beijinho grande e até ao próximo vídeo.